E aí galera, beleza? Vamos começar aqui mais uma videoaula de química orgânica, uma videoaula sobre nomenclatura de alcanos com ramificações, tá bom? Olha só galera, aqui a gente tem uma estrutura, né? Essa estrutura ela tem uma cadeia principal, né? E ela tem também as suas ramificações. A cadeia principal de uma estrutura, pessoal, é aquela cadeia que tem o maior número de átomos de carbono. Então a gente vai contar aí. Eu acho que essa aqui é até bem clara, a estrutura que tem o maior número de átomos de carbono, ó. Vai ser assim, ó, vindo 1, 2, 3, vira aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu acho que é o maior jeito que dá pra fazer, né? Dá pra fazer a estrutura com maior átomo de carbono. Ou a gente vem aqui pro lado, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, que vai dar na mesma, tá bom? Eu vou escolher como cadeia principal, olha só, não vou riscar com a vermelha. Eu vou escolher como cadeia principal esses átomos de carbono assim, ó. Os átomos de hidrogênio também estão junto com eles na cadeia principal, tá? Só que como essa estrutura, tem os átomos de hidrogênio mostrando as ligações deles, para não deixar muito, sei lá, muito estranhão assim a cadeia principal, mas vocês considerem que os hidrogênios estão aqui, ó, estão dentro da cadeia principal junto com os átomos de carbono, beleza? Quem não está na cadeia principal, como metilas, assim, ó, esses grupos que têm carbono, são ramificações. Temos uma, duas, três ramificações aqui, beleza? O que que a gente vai fazer agora? Para a gente dar nome a essa estrutura, a gente tem que dar o nome da cadeia principal. E tem que dar um nome das ramificações. Além dos nomes das ramificações, a gente tem que localizar essas ramificações, beleza? Então a gente tem que contar, a gente vai contar os átomos de carbono da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, e ver qual das contagens fica melhor para localizar aí as ramificações. Como que você vai saber qual que é a melhor, qual que é a pior? É simples. A contagem tem que dar o um menor número, a numeração do localizador tem que ser o menor possível para as ramificações. Vou fazer dos dois jeitos para você entender o que que eu estou falando. Ó, eu vou contar esse como sendo carbono 1, esse como sendo 2, esse como sendo 3, esse como sendo 4, esse vai ser o 5, 6, 7, 8, 9. Agora eu vou contar do outro lado, tá? Vou começar do outro lado, ó. Esse vai ser o 1, esse o 2, esse o 3. Esse o 4, esse o 5, esse o 6, esse o 7, o 8 e o 9. Beleza? Agora a gente vai fazer o seguinte. Primeiro a gente vai ver deste lado aqui qual que seria, né, o localizador, ou seja, os carbonos onde se encontram as nossas ramificações, ó. Por este lado, no carbono 3 está a primeira, ó, né? Foi a contagem que a gente fez, o carbono 3 está a primeira. A gente vai marcar aqui nessa folha, ó. Carbono 3. Aí no carbono 5, é o 5? É. No carbono 5 tá a nossa segunda ramificação. Então, 3, 5. E o próximo está no carbono. Opa! No carbono 8, né? Tá no carbono 8. Agora, vindo por este lado, a outra contagem que eu fiz, né? Essa primeira aqui, ramificação, vai estar no carbono 2. Então vou marcar aqui embaixo, ó, carbono 2. A próxima ramificação, opa, cadê? Deixa eu ajeitar a folha aqui. Contando por este lado aqui, a próxima ramificação vai estar no carbono 5 também. Então vou marcar aqui, ó, carbono 5. E a última ramificação vindo por este lado é o 7. Observe, vindo por este lado aqui, ó, por este lado aqui, o número foi esse aqui, ó, 358. E vindo por este outro lado aqui, com a contagem, foi 257. Quem que é menor? 358 ou 257? É óbvio que é 257, né? O 257, ou melhor, o 257, eu encontrei vindo por este lado aqui, ó. Então, essa é a contagem que a gente faz. É errado contar por este lado, entenderam, pessoal? Não pode contar por este lado. Por quê? Porque a numeração do localizador das ramificações seria maior. Então a regra é a seguinte: o localizador dos carbonos
tem que ter a menor numeração possível, no caso 257, beleza? Agora a gente faz o seguinte, ó, vou retirar os dois aqui, vou colocar aqui, ó, 257, né? Opa, esse vírgula não. Aí a gente põe um tracinho aqui, tá? Aqui é um rasurei. Vocês vão colocar trimetil e o nome da cadeia principal. Por que trimetil, professor? Metil é o nome desses grupos que a gente tem nas ramificações, ó. Porque só tem um átomo de carbono emete. Il é a terminação das ramificações. Então são três grupos metil. Aí a gente vem e escreve no nome delas como se fosse trimetil. Tri porque são três grupos, tá? Três. Metil porque só é um átomo de carbono. Na verdade, esse íon, o met é porque é um átomo de carbono. E esse íon aqui é uma terminação das ramificações, tá? Terminação. Beleza? Agora a gente tem que dar aí o nome ao nosso cadeia principal. Cadeia principal tinha quantos átomos de carbono? Não são nove? Nove átomos de carbono a gente chama de non. O prefixo é non. Só tem ligações simples entre esses átomos de carbono, ó. Então, só tem ligações simples, só tem ligações do tipo sigma, né? São o nosso intermediário é An, de alcanos. E a terminação de hidrocarbonetos é O, hidrocarbonetos, porque aqui só temos átomos de carbono e de hidrogênio nesse nosso composto, beleza, galera? Então, o nome, né? Ficou meio bagunçado, ficou meio estranho, mas dá para entender. O nome da nossa estrutura é 257 trimetil nonano. 257 é o localizador, ou seja, a localização das nossas metilas, dos nossos metils aqui. Aí você fala, professor, se eu der 257 trimetil nonano, se eu falar esse nome para quem sabe química orgânica, a pessoa vai conseguir imaginar essa estrutura? A pessoa vai conseguir fazer, desenhar, representar essa molécula? Vai, pessoal. Se vocês derem com a localização, dizendo que são três metilas e dizendo o nome da cadeia principal, a pessoa vai conseguir desenhar isso aqui facilmente, tá bom? Beleza, galera? Então é isso daí. Esse aqui é o nome da nossa estrutura e essa aqui é a nossa estrutura. E é isso aí, galera. Essa aqui foi mais uma aula de química orgânica, uma aula sobre nomenclatura de alcanos com ramificações. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida, pergunta nos comentários aí. E é isso daí, galera. Até a próxima videoaula.